Oi, gente, tudo bem? Sobre o julgamento dessa semana do STJ, então, atualizando vocês. Tínhamos as previsões de julgamento do tema 1018 e do tema 1083. Tema 1018 foi retirado de pauta e tema 1083 teve julgamento. No tema 1083, ficou decidido que quando o trabalhador está exposto a ruído que tem oscilação, então que é variável o nível, a regra seria medição com base na NEM, que é uma medição ponderada, é uma média ponderada. Mas que caso não haja essa definição, essa medição, que é possível utilizar-se o pico do ruído desde que a perícia judicial identifique que havia permanência e habitualidade nessa exposição do trabalhador. Nesse caso, a questão da definição ali da perícia judicial pode trazer algum problema, isso provavelmente vai ser objeto de embargos, mas vamos aguardar, né, a publicação dessa decisão, da tese, para a gente realmente começar a discutir mais a fundo os detalhes.